Bom, olá pessoal, bem-vindo, eu sou Dan Robson, e mais nada, já deixa aquele like no vídeo, se inscreve no canal E lembrando que agora mudou, acho que foi ontem, faz um, um dia ou dois dias atrás, tivemos uma nova mudança aqui Com relação à nossa Resurgência Prime, tá? Eu tô aqui no mercado e vou vir aqui ó, em categorias E posso acessar, acessar direto aqui ó, tá vendo ó, Resurgência Prime O você... que a tem gente? Tem mais 25 você... dias para você estar tá farmando aqui o seu Rhino Prime e a Meg e suas armas, show! Qual a maneira que você tem? Duas maneiras, tá? Ou você vai estar tá farmando as Aiazinhas, normais, tá? Ou a Aia Regia. Só que é o seguinte, né, meu amigo? Vou até dar olhada aqui no monitor aqui pra te mostrar. Se você estiver sobrando dinheiro? É, né? quem sabe, né? Seguinte, tá vendo aqui, ó? Eu vou deixar o link da, dessa página aqui pra vocês aqui no comentário do vídeo, tá? Então a gente tem o que aqui, ó? A gente tem a nossa magzinha, ótimo personagem, o rino também. O que acontece? Você pode comprar a Aia Regia, mas eu vou lá pra baixo primeiro, pra gente voltar aqui, ó. O que acontece, ó? botou comercial, tá vendo, ó 3 Ayah é 40 reais Certo? Você ganha 200 platina E aqui são 15 Ayah Custa 157 reais E você ganha 1.200 platina O que acontece? Tudo bem que tem alguns itens que você tem que comprar por Ayah Não tem outro jeito, tá? Só que aqui com 100 reais Com desconto máximo Isso para PC Isso pra PC A gente compra mais de 4 mil platinas Tá? Mas se você já estiver sobrando seu dinheiro aí Você pode vir muito bem aqui, ó Tá? E você vai estar tá adquirindo aqui já direto Tudo prontinho, ó Aqui, ó. A gente tem a Boar Prime, a, da a Darkra Prime, a Bolto e a Ancrius Prime, tá? Esse extrator purificador aqui Ele é bonitinho, mas assim, depois de um certo tempo você não vai ter... O que você faz? Você põe um paleta lá e fica extraindo pra você alguns recursos automaticamente Aí você tem que ir lá e extrair Mas não sei se faz muita pena, tá? Então você tem o que aqui, ó Se você comprar com a Ea Regia, tá? Você vai vir o que? Você vai ganhar a Maggie, o Rhino, a Boar, a Dacra, o Boltor, a Ancreus, a armadura, né? O estator Prime, né? Rapaz. Esse estator gostaria de ter porque eu não tenho, né? Mas. Tá, então. Aí tem aqui a rotaçãozinha bonitinha. Eu deixo pra vocês aqui. Mas, voltando aqui, né? Pro nosso mundo real da gente, né? A gente tem que. A gente é farmador, né? Então não tem jeito. A gente vai farmar o seguinte. O que a gente vai fazer? A gente vai farmar as aias, certo? Farmou as aias. Aias, né? As aias Vamos né? lá Você vai fazer o que? Vai trocar as aias Por relíquias Tá vendo aqui, ó Pode perceber aqui, ó e Tem uma, duas ou quatro relíquias, tá você pegar aqui A nossa relíquia elite Tem o que? Tem, tem os comuns, né Aqui é a Ankyos Prime Tem Forno Tem a Mag Tá vendo, ó Tem, a, tem o Rino Tá vendo, Aqui tem a parte do Rino então, toda a parte que tem, ó você pegar aqui, ó A Mag tem aqui também Na lite Tem a Magzinha aqui também, tá ó Na mesa E assim vai, tá Então Você vai ter que comprar Pelo menos aqui, ó se você conseguir farmar 40, se você comprar 10 de cada uma, precisa de 40 aias. Acho que com 10 de cada uma dá mais ou menos pra você farmar tudo. Show? Então você tem 25 dias. Aonde você vai estar tá farmando aias? Vamos lá, meus amigos. Ô, oh, rapaz, ó. Oh, a Meg e o Rino você tem que pegar. Com certeza, tá? E as armas aqui, ó. Oh. Deixa eu ver aqui. Ah, é pra dar maestria, né? Ó, oh, a Boada já gostei, eu gosto de jogar com ela, tá? Do que tem, o que eu jogo é a Boar. Aqui é a Bolton, não jogo muito com ela e nem a Dakara, tá Mas a, o Rino e a Mega eu jogo bastante. Tá? E também é que é uma maneira muito boa de conseguir religar a Axe. Show? Bom, olha, como você farma Aias, tá? Então pode ver aqui, ó. Eu estou aqui na minha continha se a é zero. Aonde eu tô farmando mais Aias? Quer ver? Ó? Deixa eu fazer uma liçãozinha rápida aqui, ó. Tem a chance de vir, tá? e posso estar trocando aqui pro um personagem rápido, quer? Quer ver? Ó? Vamos lá. Vou pegar aqui rapidinho aqui. Vamos pegar um Kong. Acho que eu devo ter até aqui prontinho. Peraí. Deixa eu ver se tem um Kong já montadinho aqui. O Kong. Ó, o legal também do Kong, gente. Você pode. Não tem aqui? Não tem. Você pode ir lá no dojo do clã. Tá? No seu clã aí, ó. Vai no seu dojo e você monta uma buildzinha gosta aqui, ó. Pega o seu personagem. Não custa nada. É só você lá comprar por crédito, tá? Ó, você põe aqui, ó. Fundo oração. Beleza? Ó, de tipo qualquer ó. Essa aqui é legal. Ó, Fundo oração. Certo? E depois aí você faz qualquer build aí que, com duração. Você vai fazer o seguinte, ó. Vou fazer uma missãozinha rapidinha aqui. Só para eu te explicar. Como eu sou com o a Zero, então o que acontece? Os amigos seriam que me levar nos planetas, em Demos, entendeu? No mundo aberto. Porque você vai formar mais aias com mais facilidade. Em Demos, aqui né? Em Demos, em, na Terra, E em, em Vênus, tá? Isso em grupo, que seria legal. No meu caso, como eu sou eu tô, eu tô mais aqui a Baixinha, tá? E que eu tô fazendo o quê? Eu tô tirando o um jogo solo aqui, ó. Eu vou vir aqui, ó. Certo? Pode ser, pode rap ou oh, uco, tá? Vamos fazer aqui em rap, ó. Que que acontece aqui também o lado bom disso aqui é que você vai pegar aí, além de pegar relíquias, você vai pegar mais ou menos, ó. Se você for ligeiro, você vai pegar mais ou menos umas, vamos por 50 relíquias, de 40 a 50 relíquias por hora, tá? E, e dentro dela dá para você pegar umas 6 aias por hora aí, ó. E aqui, ó. Tô usando o kong, tá? Só pra você ver. Eita, primeira partida do dia. Acho que eu meio bêbado, né? Olha, tem a cópiazinha dele e você usa o 2 aqui pra sair voando, tá? Aí eu uso o Kong pra poder fazer isso, fazer rápido a missão. Então, já foi pro saco, bichinho Tá? Em média, em média, você faz a missãozinha em 1 um minuto. Tá? Pode usar uma Titânia se quiser também. Você pode usar o, o Gauss, o Volt, tá? Então pega um personagem que faça bem rápido isso aqui. Porque quanto mais rápido você quiser, você não vai estar farmando itens, a tá, gente? Você vai só... Fazer a missão rápida, tá? Só isso. E aí você vai estar jogando melhor que eu, porque eu sou mesmo tô meio barbeiro, nessa de eu aqui. Eita. Se você fizer pelo menos um minutinho, isso tá bom, viu? Aqui eu vou demorar mais, perfeito. Viu o mapinha tosco? Então se você fizer até um minutinho, tá ótimo. Tá um minuto, um minuto e pouquinho, já tá ótimo, ó. E aí você vai falar a relíquia e ter a chance de vir Aias. Olha, rapaz, é só aqui, né? Não leva em consideração, não. Que eu tô gravando o um vídeo, aí são a, é a sorte dos deuses, você viu, né? Que eu peguei a aia aqui. Nem sempre a primeira partidinha aqui, ó. Rapaz, eu fiz um minuto cravado e já peguei a aia. Rapaz, isso aqui é clickbait, viu, gente? Isso aqui é só porque eu tô fazendo um vídeo, tá? Você entendeu? Então é a maneirinha está pegando a aia, tá? Mas não vai, não leva em consideração a da sorte, tá? Nós, meros mortais, tá? Não podemos contar com a sorte. O que você vai fazer? Eu aconselho você aqui. Tem dois lugares bacaninha Tem Demos em todos os lugares, tá, gente? Mas o que você fazia? fazer, Presta bem atenção Você vai vir aqui Insetos Certo? Missõezinha sua mãe E também você vai fazer aqui, ó Em Vênus, tá? Ah, beleza? Aqui, ó Em Fortuna aqui Também E você vai fazer aqui em Demos Tá? Quais são as missões? Deixa, ó Deixa eu fazer aqui Vamos na Terra aqui, ó Rapidinho Vou te mostrar aqui, ó Aí você faz em grupo. É que assim, o que acontece? Como eu tô com essa conta aqui mas mais ser a é zero, eu não tenho acesso a puxar missão. Porque lá pede maestria 1, 2, 3, 4, assim vai. apertar essa aqui, ó. essa que viagem rápida. Vamos falar aqui com o Kunzo, Tá? Ó, contrato e recompensas, beleza? Se você perceber aqui, ó. Ó, essa missão aqui, ó, tem a de vir Ayas? Não, tá vendo? Essa segunda tem a de vir Ayas? Tem, mas olha só, eu tenho aqui várias possibilidades, tá vendo? São nove possibilidades. Quanto mais alto você fizer aqui, ó. Tá? Vai diminuindo um pouco assim, ó. Aqui tem 9 também. E esse aqui é no aço? Não, 5. Ó, tá aqui, ó? Já vai nove. Às vezes fica menos, tá, gente? Aí você percebeu que aqui, ó, né? Tem 9 possibilidades de vir as suas aias. Mas vale a pena. tá E o bom é que você vai estar o pano pro level máximo aqui também. Insetos, tá? Isso aqui, insetos na terra. Agora vamos lá dar uma olhadinha lá na terra. É bom que dá você formar algumas coisas interessantes, meu amigo. Vale a pena. Vale a pena aqui no mundo desses mundos. É onde vem mais aias, tá? Que é aquela missão que eu vi ali que talvez. Tá, ai, é loucura. Vamos lá. Na Terra. Agora vamos pra Vênus, tá? Mesma coisinha aqui, ó. E aqui, do que eu acho mais interessante farmar, eu acho que certos vem menos aias. Um pouquinho menos, certo? A segunda opção é farmar aqui em fortuna, tá? Vou optar esse aqui novamente. Esque. Viagem rápida. Vamos aqui falar com o dico. Tá, ó Contratos e recompensa, beleza? Se você clicar aqui de novo, ó, tá vendo? A primeira missão vem a Aya, tá vendo? Só que são nove possibilidades, tá vendo? Ó, tá vendo? Aqui tem, tem aias e assim vai, tá? você perceber essa última aqui, ó Tá vendo, ó? Tem seis possibilidades Só que acontece? Eu não posso fazer, ó Que tem que ser mais a cinco, tá? Então você percebeu que aqui, né? Tem, tem menos possibilidade de cair, né? Porque a possibilidade é a seguinte, né? A Aya aqui, você vai ter o que? Aqui, aqui, ó, dá um exemplo, ó. Essa missãozinha aqui, né? Então, na, na missão, né? Pode vir o que? Pode vir curva, tal, tal. E pode vir aia, tá? Então você tem menos três coisas aqui, ó. Que vai te atrapalhar formando aias, tá? E aqui, ó. O que acontece? Tá vendo o nosso tempo aqui? Dura duas horas e pouquinho a missão fica. Vai ter uma rotação aqui. Pode ser que venha sete, tá? Uma outra opção aqui. Só que em Demos. para aqui pra vocês verem, aqui, ó. Em Demos, tem menos opções. É sempre seis. Tá? ali em demos se você tiver uma mesa tá dá para você fazer ali sozinho show mas aqui no caso você viu que eu fiz aqui com o Kong tá então aqui ó a melhor opção que eu achei tá e aqui ó deixa eu pôr aqui ó Necralist, tá em demos aqui é uma outra, a melhor opção que eu já peguei aias eu peguei acho que pegar para caramba e foi onde eu mais tive chance aqui de pegar aias ó tá perto o mais aqui Deixa eu ir lá com o nosso viagem rápido com a mãe Tá? Então eu aconselho você, se você estiver mais, fo mais fortinho, a farmar aqui, ó. Na quinta missão com a mãe. Deixa eu ver se essa aqui, é. ó. Tá vendo aqui, ó? Essa quinta missão com a mãe sempre vai ter o quê? Vai ter seis possibilidades. Tá? Só que em demo os bichos batem mais, né? Só que o lado bom também, ó. Além de você farmar Aias, você vai farmar indo. Show? Então aqui é onde eu é mais indico você tá farmando as Aias. Se você quiser farmar, tentar farmar Aias e também farmar relíquia, aquela missãozinha que eu fiz com o Kong ali de sair voando e fazer a missãozinha em um minuto. Show? Falou, gente? Então você tem aí 25 dias para dar uma formadinha de aias aí, conseguir o seu personagem Prime, os itens também. E queria aproveitar também você participar das nossas lives a partir das 18 horas, mas. de segunda a sexta, beleza? Você a gente tem sorteios diários, tem clã, tem Discord. Então se você quiser participar, trocar ideia e jogar o FM em grupo, é só colar na nossa live a partir das 18 horas de segunda a sexta, Vou Deixa o like no vídeo e bom Farm de essa pra todo mundo. Até mais, valeu, tchau! <laughs> Até ela tá com sono? É, calma, mãe. Até mais. Tchau.